E aí, terra! Sejam bem-vindos a mais um vídeo neste canal. E o vídeo de hoje é sinceridade. Estou com a mesma roupa de um vídeo aí, entendeu? Que eu não sei quando que vai sair. Mas é isso aí, minha filha. Tô cheirosinha. Deus é fiel. Glória a Jesus. Roda a vinheta. Bem, gente, e o Sinceripate de hoje é um guia de namoro para meninas, entendeu? Pra quem não sabe, eu sou casada, então eu já passei pela fase do namoro e estou aqui pra dar dicas pra vocês mediante as perguntas que vocês mais me mandam no Pate Aconselha. Primeira pergunta: qual é a melhor forma de apresentar o namorado pros pais? Minha filha, a melhor forma é o seu namorado ser cara de pau e se apresentar pros pais, entendeu? O Diogo foi assim, o Diogo se apresentou pros meus pais, então eu não tive esse trabalho de apresentar Diogo para os meus pais. Então a melhor forma é exatamente essa, entendeu? Fala com o teu namorado, olha, seja forte e corajoso e se apresente, que é a melhor coisa, entendeu? Mas marca um jantarzinho, aquela coisa, um churrasco. Lá em casa foi assim, nós fizemos um churrasco, eu chamei Diogo e aí ele foi, fez o circo dele todo lado, do jeito que ele é, e Deus é fiel. Número 2. Como dispensar alguém sem magoar? Gente, olha, sinceramente, cara, essa chega a me dar raiva, essa pergunta me dá raiva. O que que a produção escolheu essa pergunta pra responder? Como dispensar alguém sem magoar? Não tem como, gente. Se a pessoa gostar de você e você não quiser nada com ela, você vai ter que dispensar ela e ela vai ficar magoada. Lógico que você não vai chegar e vai dar um tapa na cara da pessoa. Não é assim, entendeu? Não é assim, pegar um carro e passar por cima também não é dessa forma. É você chegar, poxa, você é um cara muito legal, mas eu não quero, tá bom? Eu não me sinto à vontade e tudo mais, eu sinto que nós não vamos ter um relacionamento, eu sinto que essa coisa não vai progredir. Pronto, o que vier após isso, minha filha, é com ele, não é contigo. Você foi sincera e pronto. O que não pode é você ficar alimentando, né, uma amizade colorida, você ficar alimentando um relacionamento com uma pessoa que você não quer algo sério, entendeu? A sinceridade, na maioria das vezes, vai magoar sim a pessoa que gosta de você, não tem jeito, tá? Número 3. Como puxar papo com um moço direito, mas tímido e sem iniciativa? Vamos lá. É complicado, porque eu não sei ser delicada. Eu não sei chegar e falar, olha, tudo bem. Aquela coisa, tipo, ah, passe um batom da cor tal, coloque a roupa tal e um perfume assim, assim, assim. Não, gente, isso não vai acontecer. Assim, aqui no meu canal vocês não vão ver falando isso, não. Entendeu? Como puxar papo. E aí, tudo bem? Vamos conversar? Senta aqui. Tudo bem? Eu sou fulana e tudo mais, gostei de você. Vamos sair qualquer dia? É assim. Se o cara é tímido, não tem iniciativa, é você que tem que ter. Não adianta. Porque você ficar nessa de, ai, ele que tem que ter, ele que não sei o que, ele que não sei o que lá. Você sabe que o cara é tímido. Você realmente acha que ele vai ter iniciativa? Ele não vai. Só se você orar, subir um monte, fizer um propósito com Deus pra realmente o negócio acontecer, meu filho, no mundo espiritual. Porque não é possível. Quando a pessoa é tímida, gente, uma das duas tem que ter a iniciativa. E é você, mulher. Se o homem for muito tímido, vai que vai. E é isso. Vamos lá, número 4. Fico nervosa. Qual a melhor forma de dizer não dentro de um relacionamento? Gente, dizendo não. É sim. É fácil demais viver em paz. Ah, gente, que complica tudo. Ontem eu fiz o Pate Aconselha no meu Instagram e veio a menina falando assim: ai, Patrícia, o meu namorado, toda vez que eu falo pra ele que eu vou sair com as minhas amigas, ele não deixa. Assim, cara, é teu namorado, entendeu? Uma coisa é o teu esposo. Você ser casada com uma pessoa e o seu marido implicar com você sair com as suas amigas. Uma coisa é isso. E realmente é algo muito mais sério. Mas se você tá namorando com uma pessoa que no namoro te proíbe de sair com suas amigas, meu irmão, mete o pé, porque você está namorando, você não está no emprego, entendeu? Teu namorado não é teu dono, teu namorado não é teu chefe, teu namorado não é teu pai! Quem tem que te permitir de sair é teu pai, tua mãe, entendeu? Quem te cria, tua avó, teu tio, sei lá, quem for que te cria, que te alimenta e paga tuas contas aí dentro da casa aí de água, luz e gás, entendeu? Então, assim, qual a melhor forma de dizer não dentro de um relacionamento? Cara, por exemplo, seu namorado gosta que você use um batom menos escuro do que o vermelho. Gosto que você use aí um nude, um rosa. Amor, então, eu não vou ficar usando o batom que você gosta. Eu vou usar o que eu gosto, porque tá na minha boca. E a vida minha, tô cuidando da sua. É assim, entendeu? É basicamente isso. Próxima pergunta. Como descobrir se o pretendente é bênção ou é laço? Uma coisa que eu fiz, que me ajudou muito a descobrir se o Diogo era bênção ou era laço. Eu comecei a observar os comportamentos dele na família dele. Como ele tratava a mãe dele, como ele tratava a irmã dele, como ele agia quando ele estava nervoso perante alguma situação, como ele ficava em um período de estresse. Tudo isso eu analisei. Se o Diogo se mostrasse ser um cara super agressivo, super grosso, super ignorante,
gente, com certeza eu teria saído fora no namoro, porque foi o que eu falei no meu Instagram um tempo atrás. O relacionamento, ele é feito de 4 fases. A fase que você conhece a pessoa, até você namorar, até você noivar, até você casar. Então você tem aí 3 fases pra você saber de fato quem a pessoa é e saber se você quer mesmo casar com aquela pessoa, se é aquela pessoa ali que você vai querer pro resto da sua vida. Então, assim, analisem bem tudo, bem friamente, bem, assim, à risca mesmo, pra vocês não cometerem erros e casarem com uma pessoa que vocês não conhecem, de fato. Vamos lá. 6ª pergunta. Como lidar com um varão que não para de falar da ex? Eu não tenho paciência pra esse tipo de coisa. Eu já teria terminado, entendeu? Mas a irmã aqui tá perguntando como lidar, né? Ela quer lidar, ela não quer separar, ela quer lidar. Tudo é uma conversa, né? Tudo é um diálogo. É você chegar e falar, olha, você agora está comigo, as coisas velhas se passaram, eis que tudo se fez novo. Quem vive de passado é museu. Quem gosta de coisa velha é museu também. Eu ia falar aqui outra palavra, mas fugidamente. Se você gosta tanto de falar da sua ex, volte para ela. É simples, gente, porque é muito chato você estar com uma pessoa e ela só falar de passado. Realmente é muito chato, é muito constrangedor. Dá 2 tapas na cara, brincadeira. Mas tudo é uma conversa. É você chegar e falar, olha, eu não gosto disso, vamos falar de futuro, vamos falar dos nossos filhos, da nossa casa própria, do nosso carro, das nossas viagens, enfim, dessas coisas. 7ª pergunta. Como lidar quando a mãe do varão não vai com a sua cara? Ah, meu Deus, essa realmente é muito difícil. Sogra, né? O assunto sogra. Antes de mais nada, se inscreve no canal, curta, compartilha esse vídeo, comente aqui embaixo, me ajude a engajar esse vídeo para que mais meninas possam assistir e ficarem ligadas nos relacionamentos, amém? Vamos lá. Como lidar com sogra? Cara, vou falar perante a minha experiência, tá? A minha relação com a minha sogra é a seguinte. Nunca tivemos problemas em 2 anos quase, né? De relacionamento, nós estamos juntos de casamento, mais namoro. E... não, 2 anos não. Só tem... peraí. Eu tenho 1 ano e 4 meses de namoro. Eu tenho 6 de... casada, então é 2 anos, é. 2 anos de relacionamento, eu nunca tive problemas com a minha sogra, eu nunca tive briga, desentendimento, barraco, nada disso. Por quê? Existe um respeito, não só de mim para ela, como dela para mim. Eu respeito a posição dela de mãe do Diogo, e ela respeita a minha posição como esposa do Diogo. E às vezes é isso que falta, a gente não respeita a posição da mãe do nosso parceiro, e às vezes ela não respeita a posição de nós como parceiras na vida do parceiro, né? Então, assim, se você tem problemas com sogra fofoqueira, barraqueira, que quer brigar com você a todo momento, sem você fazer nada, né? Porque tem nora que adora provocar a sogra, né? Que parece que tem uma pulga atrás da orelha falando, vai lá, provoca ela, vamos arrumar um barraco, pega essa cadeira, joga na cara dela no churrasco de família. Mas se você é inocente na história e a sua sogra mesmo assim implica com você, cara, eu costumo dizer que a melhor resposta pra gente ignorante, gente que quer te fazer mal, é a sua educação. Seja educada, se ela vier te xingando, falando mal de você no grupo da família, cara, seja o mais neutra possível. Eu sei que é muito difícil, gente, sério. Você se manter, tipo assim, no seu estado faz é amor nesses momentos. Mas é necessário, porque, cara, pior do que você ouvir a gracinha é você rebater e ficar sempre naquela. Você bate, ela revira. Você bate, ela revira. Você bate... então vai ser sempre assim. Tipo assim, no relacionamento, você tem que ter uma convivência com a sua sogra, porque ela é mãe do teu namorado. Ela é mãe do teu futuro esposo. Ela é mãe do teu marido. Não tem jeito. Você vai ter que conviver com ela até o dia da sua morte, ou até o dia da morte dela. Entendeu? Então, assim, tenha uma boa convivência. Sempre cultive coisas boas com a sogra de vocês, porque ela é mãe do seu parceiro. Ela merece o respeito, assim como você também merece. Então, se tem problema com a sogra, senta com ela e fala, sogra, eu respeito a sua posição. Fala assim mesmo, dessa forma, grava isso aqui que eu tô falando. Vou até tirar o óculos. Sogra, eu respeito a sua posição como mãe do meu marido. Afinal, você carregou o maior presente que Deus pôde me dar, que é ele. Mas por favor, não mantenha a paz, pelo amor de Deus, que eu não tô aguentando mais esse barraco toda vez, essa palhaçada, essa patifaria no churrasco de família. Você fica me implicando comigo, me xingando. Eu não sou nada, eu sou apenas a esposa do teu marido. Esposa do teu marido? É a esposa do teu filho. Eu sou nora do teu marido. Enfim, entendeu, né, sogra? Seguir a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá a Deus, tá? Então, se você não me amar, se você não seguir a paz comigo, já sabe o que te espera, né? O fogo ardente. Vamos lá. 8ª pergunta. Como lidar quando o varão não gosta dos seus amigos? Termina com ele. Termina com ele, porque, gente, é sério, cara, é muito complicado. O namoro, gente, como eu falei pra vocês, o namoro serve pra você conhecer a pessoa. É nesse processo que você vai decidir se você quer ficar com a pessoa ou não. E se o cara ficar te proibindo de sair com as suas amigas, te limitando do que você vai vestir ou o jeito que você vai falar ou se comportar nos lugares, não gosta dos seus amigos, cara, mete o pé. Você vai querer ficar com essa pessoa até casar, tipo, até o fim da sua vida?
vida, é sério? Você vai querer ficar com uma pessoa que fica te colocando cabresto o tempo todo? Realmente, isso é uma situação muito chata. Eu não ficaria. Eu não ficaria, mesmo porque amor não enche barriga. E, tipo, você vai casar e vai ficar só com ele, você não vai ter ninguém pra você sair, você não vai poder ir ao cinema com ninguém sem ser o seu marido. Principalmente nós mulheres, a gente gosta de ir ao shopping com as nossas amigas, sabe? A gente gosta de comprar alguma coisa, a gente gosta de lanchar com as nossas amigas. Até homem também, vocês gostam de jogar um futebol, vocês gostam de jogar um PlayStation, enfim, isso é normal, isso é do ser humano, né? Nona pergunta! Como lidar com os amigos que não gostam do varão? Aí já é outra coisa, né, gente? Porque quem tem gostado do seu namorado não é seus amigos, é você. Aí é onde você tem que pedir o respeito, né, dos seus amigos pela pessoa que você está. Não é assim, ai, Patrícia, eu não gosto do Diogo. Se eu tivesse uma amizade que chegasse pra mim falando, ai, mas eu não gosto do Diogo, eu falo, beleza, mas quem tem que gostar dele sou eu, né, você. Amém? Próxima pergunta. Décima e última pergunta. Gente, misericórdia. Por que você parece essa pergunta aqui? Se o beijo for ruim, dá pra avisar com jeitinho ou morre com essa informação? Dá pra avisar, né, gente? Mesmo porque você vai casar, você vai beijar aquela boca pro resto da sua vida, né? Então você tem que avisar. Se a pessoa tem bafo, avisa, porque é com esse bafo que você vai acordar todas as manhãs. E se ela tem bafo durante o dia, imagina quando ela acorda. Realmente deve ser uma fossa daquelas. Então, tem que avisar. Tudo é um diálogo entre o casal. Ai, poxa, amor, então, vê uns tutorial no YouTube pra você tá me beijando melhor. Chupa uma bala, engole uma saliva antes. Vamos ver algumas táticas aí pra gente tá podendo melhorar, né? Eu acho que tudo é uma conversa, né, gente? E quando é questão do bafo, sempre oferece uma balinha antes. Fala aqui, amor, tem aqui uma house. Ah, mas eu não quero. Tu quer sim. Come aí pro teu bem, sabe? Sempre assim, desejando o bem do próximo, amém? E é isso. Se você gostou do vídeo, curte, comenta, compartilha e manda pra tua amiga, tá? Que tem um namorado. Se inscreve no canal e até a próxima. Fui!